sou contra que lançou. Pedir mandar brutos o boi contra com você. Vai levar na contra a mão, agora administra a parada. Eleva até o fim, mas vem pula fora, ameaça. Autorizou Gilvan, mandou, dançou do veneno da brutos. Soltando na tua mão, levando no alto, aproveitando o boi pra parar. Em cima da pinta, pinta. Vai abrir consultório veterinário, quatro patas abrindo o sol. Sobrando, rodando, vai lá na contramão, fechado dentro da corda, tudo em ordem. Pediu, autorizou, sepacol, mandou, lançou lá fora, o boi esticou, levou. Levando, rodando, dá na tua mão, vai tirar. Portando a mão do lançou, na torre com o time de campeões da SEG, escolhendo o lugar de pular, terminando e levando em cima da pinta, para o Luan, pula fora de lá. Pau, abriu mão do lançou lá fora, esticou o pulo, vai levando, rodando na tua mão, ele é daqui, pode aplaudir, pode aplaudir, vem pra lá, força de opinião, desamarrou, pula fora. Lançando o chapéu da Califórnia do Chiquinho, entrou botando na mão, na mão, levando, mandando o braço com o time da SEGA de campeões, o Kaique parou com carreira internacional. Lançou quatro patas, mandou pra fora do sonho, você cuida, cuida, lutando mesmo, puxando por cima, tudo em moço. Autorizou, Zé Vicente mandou no território, esticou, volta, leva na tua mão, na tua mão, Zé, na tua mão, Zé. Pediu Sandro Batista, lançou do Mato Grosso atrevido. O boi levando, entrou na mão, mandou braço, bota, leva! Em cima da pinta, só administrou, desamarrou e pulou. Pediu a porteira no plástico, da Califórnia lá fora, rodou na contramão e de volta, adianta o boi! Mandando braço, voltando, rodando pra trás, parando de três até o final, desamarrou. Pula fora de lá! Ela mandou João Cristiano no vulcão da Califórnia! Esticou, deu break, chamou no croque, vai João! E o parceiro Wilton Leite lançou no desespero. O boi puxou, entrou, deu cavalo de pau, levou na mão dele. Wilton Leite acudiu no braço. O time da SEG desamarra, pula fora! Sagado levou, lançou, levou o touro, levando, esticando o pulo, leva. Rodando na tua mão, administrando a parada, vem uma monja pra fazer a dele e pula fora. É pelo filme boi, é da máfia do boi, é filme do boizinha, nossa. Manda, abrindo a porteira, manda pra fora, boi é da máfia do boi, invertendo o sentido, entrou posicionado, vem colocado no touro, sensacional, pode aplaudir. Antônio, porteira se vira de lançou, boiada, brutos, vai lá, busca o boi. Balançando do lado do outro, posicionando, recuperando o acerto, sensacional, garoto! De Pablo Figueira, é o camburão da máfia do boi, pra cima dele, pra cima dele, o braço perfeito, posicionado pra parar no touro, segura pra fora! Vai embora, Magno Alves, o colombiano, minha nossa, que tão difícil, recuperou o assento, tá colocado, é teu boi, pode aplaudir o garoto! Magno, Magno, da São Paulo, Pog Ouro da Califórnia, Pog Ouro da Califórnia, tá garoto, tá Magno, fala no boi, sensacional, palmas a ele! Eita, Marcinho, mandou pra fora, vai lá, minha nossa! Pra cima dele, espetacular, menino! Abriu a porteira, passou pra trás, passou pra fora, vai lá, garotão! Eric Henrique Domingues! Entrou firme no boi! É pra parar na máquina, garoto, bomba demais! Feito, a porteira, Pedrisco, abriu, mandou! Suturi pra cima dele! Ai, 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 foi! É sendo 4, é sendo 4 da Califórnia, na boca, do lado, do outro, todo pesado, mandou um braço, estilo da categoria, posicionado pra fora, no tudo pra fora. Tem a Pedrisco, abriu, Anderson de Oliveira, Suturi, olha a categoria, olha o estilo, total domínio da situação, valeu menino! Corpo de bombeiros, tá no man, mandou pra fora, Francisco Gustavo, dezembro, corrigiu, voltou.
encaixou no boi agora, administrou legal, sim.